oração para purificar o ambiente. Muito obrigado, Deus, por este local sagrado de trabalho. Deus ilumine, oriente e proteja-o de todos aqueles que aqui entrarem. Deus, muito obrigado pela sua segurança e proteção. Em cada centímetro de área desta empresa ou casa abençoada, Deus se manifesta purificando em definitivo. Aqueles que vieram com maus pensamentos, ao cruzar esta porta abençoada, Deus Pai, purifica as mentes, tornando-os melhores amigos. Deus, zela e protege este local sagrado de trabalho, fazendo com que os colegas, parentes, amigos, vizinhos, fornecedores e fregueses tenham a satisfação de estar conosco e de partilhar de nossa amizade. Muito obrigado.